Convido a você para seguirmos juntos nesse vídeo, vendo as ruas. Vamos percorrer essas ruas da cidade de Iguatu, no nosso estado do Ceará. Então vem com a gente que iremos passar em lugares interessantes, lugares bonitos. Vamos ao centro dessa cidade maravilhosa que fica aqui nessa região sul do estado e a gente vai vendo tudo de perto. E você que é de Iguatu, que mora fora, vai se atualizar como é que está a sua cidade maravilhosa. E você que não conhece Iguatu vai ter noção como é que é essa cidade. Tem muitas pessoas que têm familiares por aqui, né, que têm suas vidas começadas por aqui, foram embora, e tem pais, tem avós que foram embora de Iguatu, e fica a história, né, desse lugar, desse município, dessa cidade que é bem populosa. É um município populoso. Iguatu tem aproximadamente aí 103 mil habitantes e tem muitas famílias morando em outros estados aí, que os pais ou os avós são de Iguatu. Como a Rosa, uma inscrita nossa, ela está ansiosa por esse vídeo, para que possamos deixar aqui as imagens da cidade que foi do pai, do avô, alguma coisa assim, e ela quer muito ver como é que é, para ter noção como é que é essa cidade. É igual a Rosa, tem muitas pessoas que nos assiste e vai se atualizar, pessoas que é de Iguatu, vai se atualizar como é que está a sua cidade. Então vem com a gente que nós iremos percorrer várias ruas, né, desse lugar maravilhoso, e a gente vai seguindo aí, deixando nas imagens para que você tenha noção, você que não conhece Iguatu, como é que é tudo isso aqui. Deixando um forte abraço a todos do nosso canal, mas assim, especialmente para você que é de Iguatu, estamos na sua cidade, passando por dentro da sua cidade, deixando no registro, e fique feliz, não tínhamos ainda no nosso canal Iguatu. Cidade que eu passei muito por aqui, conheço bem, mas assim, não tinha passado mais depois que comecei a gravar por canal. E tava aquela ausência de um vídeo da cidade de Iguatu e outras aqui da região, e agora chegou a oportunidade e estamos gravando. Que felicidade! Então vem com a gente que iremos percorrer várias ruas aqui nessa cidade maravilhosa. Vamos seguindo aqui nessa avenida bonita, de uma iluminação bonita, e vamos vendo tudo de perto aí, e já a gente chega no centro comercial de Iguatu. Nós entramos pelo um lado diferente da cidade que eu não costumo entrar. Eu costumo entrar pela rodovia 060, só que tem uma interdição ali. E aí eu entro naquela rua que segue para a rodoviária e vai ali pelo Hotel Canteiro, por ali. E aí eu chego no centro, mas assim, eu entrei em um lugar diferente que eu nunca tinha entrado em Iguatu, por esse outro lado. Mas isso é bom porque a gente vai desbravando e vai conhecendo mais ainda um pouco desse município. Essa terra tem um filho ilustre, gente, muito, muito ilustre, que eu admiro até hoje. É Humberto Teixeira, é o doutor do Baião. Humberto Teixeira tem muitas pérolas ali interpretadas por Luiz Gonzaga, o rei do Baião. E Humberto Teixeira foi quem realmente, um deles, né, que alavancou aí a carreira do seu Luiz Gonzaga. Então essa é a terra de Humberto Teixeira, e assim, todos dessa cidade têm que conhecer essa história, né? É preciso conhecer essa história do seu filho ilustre, que foi o Humberto Teixeira. Então a gente vai seguindo aqui, a gente vai vendo uma movimentação de um dia normal, de um dia útil,
e a gente vai vendo tudo isso. Gente, aqui, se eu não me engano, o nome é Lagoa da Telha, e se formou-se aqui um lago que era muito maior e virou um lago urbano. Essa Lagoa da Telha está aqui, foi preservada, está arborizada e faz parte aí do cartão postal de Iguatu. Iremos nessa direita, opa, não vai dar para ir, aqui tem uma feira no dia de hoje. Tem uma feira e a rua está interditada, e pegamos outras ruas interditadas aí para trás. Logo aí atrás pegamos outras ruas assim, então temos que dar uma ré, fazer a volta aqui no Lago da Telha e tentar sair por outro lugar. É isso aí, nós estamos tentando chegar no centro comercial da cidade e logo após que passarmos ali no centro, vamos voltar para a CE 060 para dar continuidade aí à nossa viagem. Muito bonito por aqui o lago, eu já vim várias vezes aqui, já vim na noite também. Era muito iluminado, acho que ainda é muito iluminado por aqui. E esse lago faz parte da história de Iguatu. Isso era uma lagoa grande, né? E ela foi sendo aterrada aí e virou um lago bem urbanizado. E deram esse tratamento aí com arborização, gradeamento e tudo mais. Então vamos saindo aqui por essa rua, acho que aí na frente a gente chega na Cefaz, chega na Cefaz, está ali o prédio, e agora eu me localizei novamente. Ali no lago eu estava localizado, peguei essa rua sem saber muito para onde saía, mas agora me achei aqui vendo ali o prédio da Cefaz. Iguatu é muito movimentada, tem muitas motos, né, muitos veículos, e assim, passamos em muitos lugares aí que é preciso semáforo. Para você que cuida de Iguatu, você que administra Iguatu, é preciso uma coordenação maior nos cruzamentos e ser mais sinalizados, e muitos realmente precisam aí de um semáforo para que o pedestre e o condutor tenha assim uma visibilidade maior e uma segurança maior no trânsito dessa cidade. Então passamos em vários lugares aí, vários cruzamentos, e eu senti realmente a necessidade de uma sinalização bem melhor. Seguindo aqui, daqui a pouquinho a gente chega realmente no centro comercial da cidade. Vamos passar agora do ladinho da igreja. Acho que essa é a igreja matriz. E vamos passando aqui bem na lateral. Vamos falar bem nordestino, bem sertanejo. Vamos passando aqui no oitão da igreja. Que eu nasci, gente. É na casa que eu nasci. Tem uma capela até hoje lá, né? E a casa está lá até hoje, graças a Deus. E a gente, quando se reunia para brincar, era no oitão da capela. Então, é isso aí, lembrei agora. Aqui uma praça em frente à igreja, bem arborizada, árvores centenárias. Iremos dobrar nessa esquerda aqui para chegarmos realmente ali no centro comercial dessa cidade. Então, vamos seguindo, tem uma movimentação maior aqui já muitos prédios comerciais. E a gente vai vendo tudo isso, lojas, muitas lojas, né? Iguatu é forte demais, são muitos empresários aqui que nasceram aqui, que começaram aqui. Falei em outro vídeo como o Zeni Móveis, né? O Zeni, gente, a loja do Zeni, essa da esquina aqui na esquerda, é a matriz de todas, olha só. Então vamos dobrar aqui na frente do Bradesco, na frente da loja do Zeni. O Zeni começou tudo bem nesse ponto aqui da esquerda, aonde estamos passando agora. Eu vim aqui algumas vezes e ele estava abrindo aí a segunda e a terceira loja quando eu estive com ele aqui. Isso eu estou falando de 20 anos atrás. Outro empresário aqui que foi muito forte, me lembra demais, era o Edivandro, acho que já falecido.
o Edivandro, ele fabricava móveis, acho que Tubo Forte ou Tubo Arte, alguma coisa assim, mas era uma empresa gigante aqui no Iguatu também. Então estamos bem no centro comercial dessa cidade e a gente vai deixando no registro para você que é daqui e mora longe e tem saudade. Então aqui você vai se atualizando e diminuindo um pouco a saudade do seu lugar. E você que não conhece, repito sempre, vai tendo noção como é que é essa cidade de Iguatu, que é uma cidade assim enorme, exuberante, muito populosa aqui nessa região do centro-sul do estado do Ceará. A gente vai saindo por aqui, já vamos em direção ali ao trilho, né? Me localizei. E ali a gente já sai bem na beira rio, na beira do rio ali, o rio Jaguaribe, na verdade. E a gente vai passar por cima da ponte, aonde existe outra ponte férrea, do ladinho da ponte. Você vai ver, você que não conhece, vai ver o que eu estou falando agora. Uma movimentação grande na cidade, de um dia normal, um dia útil. E são muitas praças, muitos pontos, assim como esse aqui, bem decorado, né, com arquitetura bem planejada e bonita. Então, são muitas praças que existem. A gente andou só ali pelo centro mesmo, mesmo ali, o centro comercial, e entramos em um bairro que eu nunca tinha entrado, e passamos em algumas ruas da cidade, mas é muito grande. Então, Iguatu é grande dos dois, três, dos quatro lados aí de onde a gente passou. São ruas, bairros, são muitos bairros que existem por aqui. E não é à toa que Iguatu tem uma população de 103 mil habitantes. É porque realmente é enorme. Aqui outra igreja, mais uma praça. E a gente vai dando continuidade aí no nosso passeio nessa cidade maravilhosa também no nosso estado do Ceará. Agora sim, já em direção para a gente retornar a CE-060, e cada lugar que a gente passa, a gente vai vendo lugares assim mais bonitos que o outro, né? Como essa praça aqui, olha, monumentos é o que não faltam em Iguatu. Então, cada praça tem um monumento diferente e, assim, uma arquitetura bem planejada realmente. Aqui um canteiro com uma jardinagem, são flores brancas, e Iguatu, gente, aparentemente está bem cuidada, pelo que eu estou vendo aqui nessa nossa passagem. Então, uma cidade bem cuidada, de um povo maravilhoso, hospitaleiro, o iguatuense é hospitaleiro de verdade. Mais um monumento aqui em mais uma praça, e são várias praças desse jeito aqui nessa cidade, cada uma com um monumento diferente. Agora iremos cruzar o trilho aqui para pegarmos aí essa via desse outro lado e a gente realmente poder acessar a CE-060, que já fica bem aí na nossa direita, e nós iremos voltar a 060 para dar continuidade à nossa viagem. Esse semáforo, ele sempre foi muito movimentado, porque ele cruza a CE-060. E parece que hoje não é diferente, tem uma movimentação grande aqui. É um semáforo de três tempos, se eu não me engano, era assim, acho que ainda é, não mudou muita coisa. E o rio Jaguaribe, ele já está aí na nossa esquerda. O semáforo fechou, e aí vamos aguardar. Ele vai demorar um pouco, mas vamos deixar a câmera ligada para que você possa ver a movimentação dessa cidade. Essa movimentação, esses carros que estão vindo aí, vem de outro bairro. E a CE-060 é exatamente aqui nesse semáforo, né? Para a esquerda está o Icó, Várzea Alegre. E para a direita faz um cinturão na cidade de Iguatu e chega a Copiara e segue para Mombaça
e outras cidades aí no nosso estado do Ceará, que é exatamente de onde a gente está vindo. Nós estamos vindo do lado direito e iremos para o lado esquerdo agora, nesse momento, e cruzar essa ponte sobre o rio. E você vai ver outra ponte que existe ali, a passagem do trem. É, fica uma do ladinho da outra e eu sempre achei bonito demais, né, essa passagem nessa ponte sobre o rio. É, e vendo do outro lado, uma ponte ali com um trilho, e fica muito bonita. Ela é toda de aço e a gente acha bem diferente. Realmente um semáforo de três tempos, bem demorado, e acho que nós já estamos aí há uns dois, três minutos aí conversando com vocês, deixando a câmera ligada para que possamos ver realmente a movimentação. Gente, para a direita também, mais na frente, nessa direita, mais na frente, você dobrando à esquerda, chega em Antonina do Norte e outras cidades dessa região do estado do Ceará, ali depois de Antonina. Mas nós iremos nessa esquerda aqui, e agora sim, agora vai dar para ir, semáforo aberto, e vamos dar continuidade aí a nossa passagem pela cidade de Iguatu. A ponte já aqui, uma iluminação bonita sobre a ponte, e a gente já vê na esquerda aqui o trilho ali, né, a passagem do trem, e estamos cruzando aqui o rio Jaguaribe. É, esse rio, ele passa no Icó com muita força, e assim, eu já passei ali no Icó, na ponte do Icó, e esse rio quase que batendo ali na ponte, muito lindo. Eu já presenciei essa cena, pena que eu não gravei, eu não gravava para o canal. Forte abraço, fiquem com Deus, tudo de bom!